us about if the mayor and also the state government help us to be here with the development of the city. Thank you for having us. We're excited about this project. We hope we can get it to come to fruition very soon. We appreciate all the local support from the local government and all of the excitement that. O senhor John, que é o proprietário da IPD, uma companhia americana, está agradecendo à prefeita, a toda a comunidade e por todo o suporte que teve do governo municipal e sem o engajamento do governo municipal junto ao governo do estado, seria impossível a gente ter esse projeto de desenvolvimento para a cidade. Paulo, agora nós falamos bastante aqui sobre esse empreendimento, sobre essa visão, esse projeto, mas a população montebelense da qual nós estamos dirigindo a ela agora, gostaria que você falasse sobre como é, o que é e quando vai ser, na verdade, esse projeto, a renda, o investimento para São Luís de Montes Belos. O investimento é da ordem, arredondando aí, é da ordem de 100 milhões de dólares, ou seja, na conversão atual em reais, por volta de 300 milhões de reais. Vai gerar, no final do projeto, 50 megawatts de energia, uma geração de emprego de 240 a 250 empregos diretos durante a construção e vai dar à população de Montes Belos a condição de ter uma energia sem perda de carga. A energia gerada aqui vai ser distribuída diretamente na cidade. Então isso melhora as condições para todos os usuários, no caso a população geral, onde os picos de energia acontecem e ultimamente a gente está tendo um problema de geração de energia no país. A partir do momento que você tem a geração direta ligada na rede, que a rede, a conexão é muito próxima, você acaba tendo uma perda de carga de energia muito pequena e isso vai dar uma condição melhor aos usuários finais. O projeto gera de impostos da ordem de 600 mil reais por mês, ou seja, 7 milhões e 200 mil reais por ano de geração de impostos. Me da mucho gusto primeramente formar parte del equipo de Rodrigo Arruda y el recibimiento que se le ha dado en este día y el apoyo que miro físicamente es muy agradable, favorable para un proyecto de esta magnitud. Estamos en la mejor disponibilidad, a disposición para apoyar a Rodrigo no projeto. Estou muito feliz por estar aqui, por fazer parte do time do Rodrigo Arruda e esse projeto é de grande importância para nós e eu estou aqui a toda disposição para apoiar no que for necessário na questão de investimentos do projeto junto ao Rodrigo. Ô Paulo, o que eu queria saber, eu já passei algumas perguntas para o Erildo, ele já fez, né? Mas assim, a ideia de quando que vai começar, assim, o apoio que nós tivemos no governo, essa parceria do município, da prefeitura, da prefeita com o governador, que liberou essa licença prévia, que no estado de Goiás não tinha essa condição de liberar essa licença. Eu, o vice-prefeito, Adão Silva, prefeita, fomos no governador, fomos no secretário do meio ambiente, o Vilmar Rocha, e nos atendeu prontamente, pediu ao Rodrigo que me passasse o projeto que estivesse acontecendo por outros estados do Brasil. Ele me passou, eu mostrei para o secretário, mostrei para o governador, e logo de imediato eles já tomaram posição e arrumaram, abriu espaço, vocês estão sendo os primeiros, mas abriu espaço para o estado de Goiás ter mais investimentos nessa proporção e de resolver essa questão da energia tão importante para o mundo, para nós aqui de São Luís, para o estado, para o Brasil e, consequentemente, para o mundo. Só tendo a agradecer realmente a equipe da prefeitura, a Edmilson, a prefeita, a senhora prefeita. Realmente o apoio foi total, a reciprocidade também do governo do estado foi muito boa. Com relação a prazo, agora a gente vai, a licença prévia está na fase de liberação, né? Então a gente espera aí entre hoje e amanhã ter o papel que dá a condição de a gente ir adiante no projeto. Vamos iniciar o projeto executivo, que é toda a parte construtiva disso. Então, ontem, a gente discutiu isso ontem à noite, de como e qual seria o prazo. Então, a gente estipulou um prazo de um ano, ou seja, 365 dias a partir de ontem, para a gente colocar o projeto, para ligar a conexão à rede. E essa licença prévia aí, uma licença que está saindo num prazo recorde, hein? Recorde. Então, realmente, isso dá-se essa parceria da prefeita, do vice-prefeito, nosso, dos vereadores, com o governador. No que o Rodrigo me passou, a forma que os outros estados trabalhavam, estavam atuando nesta área, levei esse processo para eles, a resolução 297, né, Rodrigo? 279, isso mesmo. E de imediato eles falaram, tem que botar, tem que mandar para frente. Realmente a gente só tem a agradecer, né, o que eu disse aqui, e realmente foi em um tempo recorde, mas a gente não pode começar o projeto sem ter a documentação oficial. Por mais que esteja aprovado, a gente tem que receber do órgão o papel, né? E é só isso que a gente está aguardando para dar o startup do projeto. Respeito de custos de energia elétrica, isso é muito interessante. Todas as vezes que fala de custo, acha que a solar é cara, realmente é uma energia mais cara. Não pelo custo do combustível, porque o combustível é o sol, mas pelo investimento, tá? Mas mais cara comparando ao quê, né? Ao consumo nosso de casa hoje? Não. Por quê? A nossa empresa comercializadora de energia, a primeira comercializadora de energia do Norte e Nordeste, que nós comercializamos com grandes indústrias de base, tá? Então, essa energia elétrica vai ser colocada no sistema, tá? No mercado regulado ou no mercado livre, ou seja, no mercado regulado significa dizer que a CELG vai pegar essa energia para comercializar nas suas redes de distribuição. Para os senhores terem uma ideia, a energia que nós estamos consumindo hoje, ela tem um CMO, que é o custo médio de operação, ou seja, de produção, de R$ 1.600 do megawatt-hora, tá? E nós estamos pagando nas nossas casas cerca de R$ 700 por megawatt-hora. Essa diferença, vocês estão assistindo a propaganda da televisão, que é a bandeira vermelha, a bandeira amarela, etc., que atualmente estamos na bandeira vermelha. O que significa isso? Que os nossos reservatórios de água não conseguem produzir a energia elétrica que estamos consumindo. Então tem que se gerar energia elétrica com indústria, com geração termoelétrica, consumindo óleo diesel, óleo pesado, ou seja, uma chaminé poluindo o meio ambiente. E essa energia elétrica é muito cara. Ela chega a custar R$ 1.700 no megawatt-hora. A energia solar, com todo o investimento alto e tudo mais, ela vai custar como R$ 250 por megawatt-hora, entre 250 a 300. Nós estamos falando que, na hora que 1 megawatt de energia elétrica solar começar a operar, significa dizer que 1 megawatt termoelétrico de R$ 1.700 vai deixar de poluir e a nossa conta vai ser menor, porque é a população brasileira que paga a conta. Se tem um óleo diesel gerando a 1.700, se vai entrar 1 megawatt de solar gerando a 250, significa dizer que a energia vai ser muito barata ainda, tá? Ela não é mais barata do que a hidráulica, mas infelizmente os nossos reservatórios hidráulicos do país não conseguem mais suprir o país, só conseguem suprir em 80% de nossa necessidade. Esses outros 20% vêm de fontes alternativas de energia termoelétrica. Então a nossa luta é colocar energia alternativa face à energia termoelétrica que está poluindo o meio ambiente e está onerando o custo de todo mundo. E nesse momento aproveito para agradecer ao prefeito, a prefeita e o senhor Edmilson, porque se não fosse eles não estaremos aqui hoje. Porque só viriam para cá hoje se tivesse o documento no ponto de emissão. Então nós conseguimos emplacar o CONAMA 279, que nenhuma empresa, nenhum outro investidor conseguiu esse feito. E nós, conjuntamente, formando a equipe com o apoio da prefeitura, conseguimos levar isso até o governo e sensibilizá-lo de que o último leilão de energia solar que tivemos, que foi agora em novembro do ano passado, que teve R$ 4,5 bilhões negociados, Goiás levou apenas R$ 52 milhões. Com o maior potencial do que os outros estados. Então você imagina, por conta de uma legislação paralisada, da moda antiga, quase perdemos quanto de investimento. Então não podemos perder mais, tá? Então o investimento nosso está consolidado, a coisa andou, a prefeitura ajudou, a equipe é boa, e isso é o começo. Conforme os nossos investidores, a nossa ideia não é colocar só 30 megawatts. O Javier é um grande industrial, Álvaro Garcia, que é mexicano, mas ele tem indústria em Nevada, nos Estados Unidos, e tem indústria em Nova York. de fábricas de turbina. Já trabalha com a área de energias renováveis há muito tempo. Ele virou para mim e falou assim: Rodrigo, jamais nós queremos fazer um movimento desse para colocar só 30 megawatts. 30 mega é o começo. Então nós queremos pelo menos 500 megawatts. E isso nos alegrou muito, porque nós estamos colocando a pedra fundamental em São Luís de Montes Belos. Então vamos ver, já é uma coisa muito representativa, né? Então os investidores são consolidados e nós só temos a ficar alegre. Me emocionei também com as palavras do prefeito, do Edmilson. Então isso é bom para todo mundo. A questão da tecnologia chegar em São Luís, como vi hoje também, uma das maiores distribuidoras da ERIG sendo implantada já em fase avançada, isso me deixou mais feliz ainda e também impressionou os investidores, o que também beneficia ainda mais o projeto. Eu estou aqui para realmente, como todos viram aqui, a emoção do Rodrigo, do Edmilson e de todos que fazem parte da nossa cidade, porque ver um desenvolvimento desse chegando assim tão próximo, isso é de uma grande magnitude, de uma importância que a gente não tem nem dimensão do que é. Então, gente, olha bem, vocês prestam bem atenção. Eu estou vendo aqui umas perguntas das pessoas preocupadas com saúde, educação e tudo aquilo, infraestrutura. Mas a oportunidade de um emprego, só assim as coisas vão acontecer. A cidade cresce, a cidade desenvolve por quê? Porque o imposto vem para a nossa cidade. Então sim, aí as coisas vão acontecer gradativamente. A preocupação é relevante e a gente está aqui para resolver esses problemas, sim. Vamos buscar junto ao governo, mas São Luís, vocês observem bem, São Luís, nessa administração, o que está acontecendo e o que vai acontecer. Agradecer a população, porque tem compreendido, tem nos entendido e tem nos ajudado. Agradeço também muito a Câmara, que tem dado o apoio necessário ao nosso governo, que não tem medido esforço, que tem nos atendido, que fomos lá essa semana mesmo, junto com o diretor-geral da ERG, para que fizesse a infraestrutura, para que as coisas inaugurem logo. Então vocês podem contar com a gente, com a nossa administração, com o povo da nossa cidade, porque com parceria e união as coisas vão chegar lá. Quando você for sonhar, você sonhe grande, sonhe alto, porque o tempo que você vai gastar de sonhar é o mesmo. Então, quando eu comecei com o Javier um projeto de 2 megawatts, o Javier falou: não, por que não vamos fazer 2, vamos fazer 30? Então a gente começou a sonhar mais alto e hoje está os 30 megawatts aí, que já virou 50, né? E o pensamento positivo, aquilo de querer ir para frente, de querer fazer acontecer, eu tive um complemento muito forte aqui com Edmilson, que foi uma pessoa assim que, quando a gente explanou o projeto para ele, então um agradecimento especial e parabenizá-lo acima de tudo pelo seu pensamento positivo. Isso é muito importante em qualquer negócio, Edmilson, que a gente vai fazer. Tem que acreditar, gente. Só isso, tá? Então, pelas minhas andanças com o Javier, nós fomos para a Califórnia, para o México, para a Flórida, onde eu o conheci, na Flórida, né? Até através de um outro negócio. Então, acabamos conhecendo o Paulo, né? E o pessoal de Houston. Então, isso sempre acreditando. Hoje, no país, nós vivemos uma crise, mas uma crise é uma oportunidade, né? Eu acho que essa crise energética fez que surgisse a oportunidade de você ter energia alternativa. E nós temos tudo para conseguir isso. E parabenizar justamente a prefeita e sua equipe, porque o que eu vi na cidade foi, na verdade, disciplina e organização. Eu acho que com a disciplina e a organização você tem a motivação. Não o contrário, você pode ter muita motivação, mas se não tiver disciplina, você não vai ter motivação. Então a prefeitura tem trabalhado com disciplina, com organização, e tem dado todo o apoio necessário para essa motivação dos empresários acontecerem. Então essa união entre o município, o governo municipal, o governo estadual e os empresários vai trazer um grande futuro para essa cidade e com certeza para o estado de Goiás e para a população em consequência. Quanto às outras, quanto à infraestrutura, quanto à melhora dessa infraestrutura, ela vai ser provocada justamente pelo círculo virtuoso do investimento. O investimento melhora os impostos sobram para poder ser investido nessa infraestrutura, essa infraestrutura vai para a saúde, então é o círculo virtuoso do investimento. Então é justamente o investimento que se cresce e que se pode ter a população com melhores condições. Muito obrigado pela oportunidade e agradeço a receptividade da cidade. É um prazer muito grande receber você aqui novamente. Você tem suas terras, mas você está instalado em outro lugar. Você tem certeza que você vai retornar para a sua terra, porque aqui é muito bom. Eu sou nordestina, sou conterrânea, sou da Paraíba, você estudou lá. E estou aqui e amo essa terra. E vocês todos podem ter certeza que a prefeitura vai ser parceira totalmente. O que tiver que precisar de buscar de um governo aqui, essa equipe aqui está toda pronta para atendê-los, viu? É um prazer muito grande. Mas só sabe por que isso acontece, Rodrigo? Porque Deus tem estado aqui, né? E Deus é o centro de tudo. Então, tem abençoado e São Luís vai crescer muito mais. Claro. Com vocês, então, é que o progresso vai chegar. Então, não tem jeito de não se emocionar com as coisas que estão acontecendo aqui em São Luís hoje. As coisas que estão acontecendo aqui são muito grandes. Às vezes as pessoas daqui, o montebelense, o comerciante, o morador daqui, de repente ele não está observando o que está acontecendo aqui em São Luís, mas ele não pode imaginar o que é que vai ser São Luís daqui a 5 anos. Nem eu, que penso muito grande, penso para frente, eu não dou conta de imaginar o que vai ser São Luís daqui a 5 anos. É o nosso sonho, a vontade da prefeita, e que Deus tenha ajudado a fazer as coisas acontecerem.